Olá amigos, sou Antônio da Fazenda Vila das Belezas. Esses aqui são periquitos australianos, são super mansos, eles comem na mão. Nesse vídeo também eu vou mostrar canários, calopsita, coelhos e outros pássaros. Peço que curtam, compartilhem, deixem seu like. Assista também os canais Canários Irmãos Gêmeos, Amanda Zilo, Álvaro Birdes e Fazenda Lotim. Lembrando que estamos no TikTok, Instagram. Façam seus comentários.